Bom dia, boa tarde, boa noite. É isso aí que vocês estão vendo, galerinha. Muita chuva. Tudo embaçado. Vou dar o ar aqui para desembaçar tudo. Vamos para mais uma entreguinha. Agora o rumo é Itaquaquecetuba. Frente na praça 25 de novembro. Carguinha mamãozinha, caixotinho de madeira À esquerda na praça 25 de novembro. Carreguei lá na Simes, em Jundiaí. Vire à esquerda na rua Professor José Lourenço. Suporte novo, pessoal. Vamos ver se esse aí presta, se dura, isso é bom. Pelo menos vai dar umas filmagens boas agora. A gente vai ter que ficar puxando o limpador ali, ó. Em 150 metros, vire à esquerda para permanecer na praça 25 de novembro. Tá dando uma horinha daqui lá. Aí, já esfriou. Deixa eu desligar o ar. Que tá é frio. Vire à esquerda para permanecer na Olha, a praça academia 25 já tá de aberta. novembro e depois vire à direita na rua Doutor Jesus. Joy Arruda. Dá uma hora dessa na chuva, dessa pra ir malhar, o cara tem que estar no pique. Concordo porque tem que trabalhar, mano, senão tava era na caminha quentinha. Mas tá certo. Vire à direita na rua Doutor Joy Arruda. Aí, pessoal, peguei a carguinha ontem, o fretezinho de terra preta lá, daquele cliente que você já conhece, meu, né? Até Jardim, levei terra preta. Na rotatória, continue em frente Aí, na rua Doutor de lá, Antônio. de terra preta pra cá, eu acho que, se eu não me engano, dá mais de 600 km. Olha a jogada. Aí entrei lá naquele aplicativo lá, né? Vou dar um doce pra quem adivinhar, né? Qual aplicativo eu entrei? Entrei lá no aplicativo, uma carguinha, essa carguinha aqui, de Jundiaí pra Itaquaquecetuba. Eu ia voltar pra casa 70 km, que já tava no fretezinho que eu cobrei de volta, certo? Aí peguei, tava a 70 e poucos km de Jundiaí, de lá de Terra Preta. Vou carregar essa e levar pra Itaquaquecetuba. Pensei duas vezes. Peguei, fui lá, negociei com a menina já me conhece, já peguei carga com ela, negociei, fechando. Fui lá, peguei, era pra descarregar ontem, só que como nós tínhamos lá enrolado, e depois acabou dando um erro de nota, eles tiveram que fazer uma correção. Em 200 metros, Você aí, vire à esquerda quem na não rua sabe, Vigário Godoy. quando tem algum erro na nota, tem que fazer uma carta de correção. E essas cartas aí, às vezes é enrolado os caras fazem. Aí fez a carta de correção, só que aí já era mais de 4 horas. E a firma lá só recebe até 5. Aí ficou pra hoje. Vire à esquerda na rua Aí Vigário tá indo Godoy. lá. Treinar. Aí pintou uma carguinha, pô, pessoal, boa, pra Uberlândia, Minas Gerais. Só que eu não consegui pegar. Eu Em tô com 300 essa. metros, vire à E o cara esquerda queria na que tivesse pra Avenida carregar Caruana lá 8 horas Pereira. da manhã. Aí ia ficar meio arriscado pra ele me pegar e eu furar com ele. Então, não, beleza. Deixa pros parceiros, né? Não dá pra querer tudo também, né? Carguinha boa, ia pagar bem pra caramba, mas fazer o quê? Não é pra ser nossa, igual a do Paraná. Deu BO. Falei, deixa quieto, porque não é pra ser minha, né? Não adianta você ficar triste, nem. Deu, não deu.
bola pra frente já tá livre pra pegar outro, entendeu? Não dá pra ficar chorando por carga não. Carga tem todo dia, graças a Deus. Outra coisa também que eu queria agradecer, graças a meu bom Deus, ó, mesmo com esses dias de chuva aí, ó, vocês estão vendo aí que tá chovendo demais em São Paulo. Tô tendo trampo todo dia. Muito serviço, tô até perdendo, né? Vocês já viram aí, já tô carregado. Então não tem do que reclamar não, mas graças a Deus. Mesmo o carrinho sendo aberto, eu tô com muito serviço. Tô indo fazer isso aqui, já vou ver se eu pego alguma coisinha de lá. Tem uma moça aí querendo levar um colchão, só os carretinhos assim, igual esse colchão. Já fico meio cabreiro por causa da chuva, né? Aí se não for um local coberto pra carregar lá, pra poder lonar bonitinho, proteger direitinho o colchão, já fica meio complicado de carregar colchão nesse tempo. Ela quer que eu leve lá de Moema pra Santana do Parnaíba. Ela falou colchão, mas deve ser uma cama box. Colchão. Aí. Vamos aí, né? Vamos ver como é que vai ser o dia hoje aí. Vai entrar mais um servicinho. Se não vai. Se não for também, graças a Deus, eu agradeço do mesmo jeito. Vou me embora pra casa. Tem um monte de canhoto aí pra enviar. Eu acho que só de saldinho pra receber aí deve ter uns R$1.000 de frete. Que a gente, pra quem não sabe aí, pessoal, quem é do frete sabe, mas quem não sabe aí, as empresas, a gente pega os fretinhos, sempre paga, a maioria 70% de adiantamento. Você carregou e já deposita 70%. Aí depois que você descarrega, você manda o canhoto. Algumas só com a foto já te paga. Você manda a foto no WhatsApp, os caras já depositam. Tem umas que não. Aí você tem que ou entregar lá na portaria da empresa, ou mandar por correio, e algumas só de mandar também já paga. Você manda o código de rastreio. Tem umas que tem que chegar lá pra pagar, entendeu? Aí fica esse saldinho aí. Eu não acho ruim não, sabe por quê? Sabe o que eu faço com esse saldo? Eu me organizo, né? Faço tudo com adiantamento, coloco combustível, tento economizar o máximo que der. E esse saldinho aí seria o que eu guardo, que geralmente é 30%, né? E aí eu deixo guardadinho. É a minha reserva que eu faço. Desse dinheiro do saldo aí eu não deixo. Aí você automaticamente você vai fazendo um caixinha. Se der bosta, você tem um caixa, entendeu? É legal também, eu não acho ruim não. E não receber tudo de uma vez assim. Porque você sabe, né? O pobre é assim, pingou dinheiro e gasta. Aí você fica com o dinheirinho lá retido lá e dá tempo pra você se organizar, né? Aí você já fez o que tinha que fazer com os 70%, que dá suficientemente aí pra você pôr combustível, ter todas as despesas do frete e sobrar a sua parte. Aí sobra aquele saldinho lá, você vai lá e deixa guardado. De preferência, né? Se você tiver condição de fazer isso. Graças a Deus eu tô conseguindo. Agora eu tô conseguindo. Pode ser que alguma época não. Quando estiver dando certo assim, tá ótimo. Aí eu vou fazendo um caixa desse jeito. Acaba você juntando um dinheirinho sem sofrimento. Lógico, se precisar acontecer alguma coisa aí, você vai lá e mexe, mas de preferência, se você puder deixar guardadinho lá, melhor ainda. Depois, se der algum problema no carro, igual já vai dar os 10 mil km já da manutenção, da revisão, né?
Você vai ver, ó, o dinheiro tá lá guardadinho, você não se aperta, não precisa passar cartão. Aí por isso que é bom ter um caixinha. Tô fazendo assim até agora tá dando certo. E olha o trânsito, olha o trânsito. Hoje vai ser assim, né? Tem o que fazer. Só trânsito. Galera, a boca não tá boa não, hein? Não consegui andar nada ainda. Tava dando que eu ia chegar às 7 horas lá. Já tá dando GPS aqui 7h40. 40 minutos de atraso com esse trânsito aqui. Meu Deus. Só nos picadinhos. Oh, meu Deus. É São Paulo judia da gente. Acho que todas as grandes cidades aí tem esse trânsito, não tem jeito. Só o interiorzinho mesmo. Por isso que eu gosto de pegar viagem. Você vai pros interiorzinhos, nossa. É gostoso demais de andar. As ruas é tudo boa, a maioria. Não tem tanto carro. Você chega na cidade grande aí aperta. A gente perde muito tempo parado, sendo parado. Galerinha, liberou Se não. afasta da esquerda para pegar a rampa de acesso para a BR-166 e depois pegue a BR-050. Eu liberou, sei lá. O que aconteceu? Corno ali na frente, quase que eu bati o carro, deu uma fechada. Ixi, deu um B.O. aí. Quebrou a música. Eu bateu. Não sei o que deu. Pegue a BR-050 e depois continue em frente para permanecer na BR-050. Continue em frente para permanecer na BR-050. Estamos aí, ó, na lua, tá? Em 600 metros, curva suave à esquerda para pegar a rampa de acesso à BR-166. A chuvinha é complicadinho de andar, pessoal, mas eu vou confessar, eu gosto de andar na chuva. Eu acho gostoso, é ruim por causa do perigo. É perigo, é nego desatento, Curva aí suave à esquerda para pegar a rampa de acesso à BR-166 e depois pegue a BR-166. mas eu gosto. Tem que redobrar a atenção. Continue na BR-166 por 3 Principalmente se quilômetros. é a Ruela que está em trabalho com pressa, fica jogando o carro para cima de você. Não tem paciência, fica querendo costurar o trânsito tudo parado, fica querendo pular de uma faixa e outra. Aí do nada joga o carro para cima. Mandar uma raiva dos caras. Você não tem ideia. Quase bateu de mim, eu tava passando, do nada ele jogou a minha faixa sem dar certo, sem nada. Aí se bate, já tava um trânsito danado. Imagina, bate, transtorno. Se for assim até lá, nós chegamos rapidinho.
Deu 7h40 pra chegada. Era a marginal zona Tietê, até que tá boa. Parece que não tá mais dando trânsito não. O marcadorzinho ficou verdinho. Quando fica verdinho é porque tá livre. Quando tem trânsito lá na frente ele já fica vermelho. 44 minutos pra chegar. Se for assim até lá tá bom demais. Olha. Esse hein? Marginalzona na chuva. Andando desse jeito aqui é quase um milagre. Sete horas da manhã. Ele tá rendendo agora. Tô indo aqui devagarote. Pode ter pressa não, pode ter pressa não. O importante é chegar. O Zimbabwe tava na manhã. Nessa chuvinha, pessoal. Chocolatinho quente. Assistindo uma TVzinha aí. Eita boa. Aquele jornalzinho da manhã, Globo Rural, bem manhãzinho. Ai, caramba. Ontem eu vi um caminhãozinho, eu pensava que era o Ed do deliveryzinho lá, do Ed Express, né? Aí fiquei, dei uma seguradinha, tava indo bem devagar. Eu segurei, deixei ele passar, não era ele não, mas é igualzinho também. Até hoje eu nunca. Eu estou inscrito em vários canalzinhos no YouTube, nunca trombei ninguém na estrada, na bolsa. Rapaz, e a chuva não passa. Ontem ainda estava dando. Dava uma chuvinha Em forte. 400 metros, mantenha-se à direita para Depois continuar na estirava. Avenida Marginal Tietê. Hoje não, pelo jeito vai ser o dia todo assim. E não é chuva fraca, não é chuva forte. Mantenha-se à direita para continuar na Avenida Marginal Tietê. Nossa, que sono. Se eu sair dessa direitinha aqui, Continue ficar por umas 11 poças d'água, quilômetros. pra dar uma aquaplanada aí é facinho. Apesar que nós estamos devagar, porque eu tô indo nessa setinha. Porque a pista chega a estar brilhando, então o negócio tá liso. Pode vacilar. Bem só. Tudo bem, graças a Deus. E aqui, se eu não me engano, acaba o rodízio. Acho que é aqui. Daqui pra lá não tem mais rodízio. Ah, você, agora estamos liberados. O rodízio é amanhã.
Rapaz, esses dias aí eu dei uma cagada de tomar uma multa de rodízio. Eu sempre vou pra Cajamar pegando a marginal. Aí eu peguei um fretinho pra Cajamar lá na. Que aí eu pego a marginal, pego a Anhanguera lá e vou embora. Aí peguei um fretinho pra Cajamar e nesse dia do nada eu resolvi ir por dentro. Ali pela Mutinga ali, pra quem conhece ali Pirituba vai saber. Mas foi tipo, do nada assim, eu peguei e falei, vou por aqui hoje. Quando eu cheguei lá na Anhanguera lá que eu se toquei que era rodízio do carro, nossa, que sorte. Porque sempre eu pego a marginal ali, vou. Às vezes eu vou até ali pela. Puta, eu esqueci de um que sai ali no Shopping Tietê. Aí você já sai na cara do gol. Vou pela Raimundo, dou um branco. Tem vezes que eu vou pela Facó, tem vezes que eu vou pela Raimundo, só que eu sempre pego a marginal. Aí desse dia eu falei, não, hoje eu vou pela Mutinga, não tava dando trânsito. Aí fui aleatoriamente assim. Cheguei lá, lembrei do rodízio, senão eu já ia dançar com ele. Já que eu fui dormir cedo, né? Tinha 10 horas, já tava na caminha já. O som danado, parece que quanto mais dorme, mais assunto. Saí de casa aqui, fui catar o carro 5h30, saí de casa 6 e pouquinho, já é 7h10. Na volta lá do outro lado da Marginal já tá um trânsito. Pessoal, não tem nada pra fazer. Vamos conversando aqui, ó. Esse dia tá só isso. Só esse modelo aí, ó. O que eu queria falar pra vocês, esse dia aí eu tava na estrada lá, pessoal. Pra quem não tem costume de pegar a estrada, eu já gostava de pegar desde antes de virar motorista. Sempre gostei de viajar. Na estrada, pessoal, tomar cuidado com as carretas, com os caminhões. Você nunca ficar muito próximo, nem na lateral, nem atrás, porque é perigoso. Uns tempos atrás aí, vou contar essa história pra vocês, a gente matando o tempo. Um tempo atrás aí, eu tava atrás de uma carreta lá no Rodanel, aquelas bitrens. Acho que era isso. Se não era bitrem, era gigantão. Não era bitrem não, era uma Sider, só que gigante. Eu de dentro do carro eu escutei um pipoco. Eu tava atrás dele. Mas o pipoco parece que foi dentro do meu carro, de tão alto que foi. Aí eu peguei e fiquei ali sentindo o carro, não vi nada de estranho dentro do carro, na hora deu um susto, né? Mas foi um estrondo muito alto. Aí na hora do susto ali eu fiquei vendo se tinha alguma coisa errada com o carro normal. E nisso, eu tava numa distância como daqui, deixar o ônibus passar mais ou menos daqui no ônibus que não passou, tá vendo? Nessa distância assim. Creio eu que deu um quê? Não sei se dá uns 100 metros aqui lá. De 80 a 100 metros lá. Não sei certinho, mas daqui ó, vocês estão vendo o ônibus, mais ou menos nessa distância. De repente, pessoal, saiu um pneu debaixo do caminhão. O bichão chega a sair quicando. O pneu do cara estourou, o pneu dianteiro. Graças a Deus o cara não perdeu o controle, nós estávamos uns 80 por hora. Aí saiu o pneu dianteiro debaixo da carreta, chega a sair quicando. E eu tava na distância que eu mostrei, agora o ônibus está um pouquinho mais longe.
Se eu tivesse pertinho, pessoal, o ônibus tinha saído na minha frente, tinha pegado no meio do carro, o pneu. E vocês sabem, um pneu daquele tamanho ali, você bater deve ser uma pancada, não deve ser boa não, né? Estragar o carro todinho e correr o risco de ter um acidente grave. Então aí, como eu tava com uma distânciazinha razoável, deu tempo de eu sair, olhar tudo o acontecimento. O bagulho acontece tipo em câmera lenta quando você tá longe, entendeu? Esses dias a mesma coisa, eu tava na Fernão Dias, tinha um cachorro, um Rottweiler morto, bem na faixa assim que divide as pistas, entre uma faixa e outra, pra você mudar de faixa. A mulher veio com um sandeirinho, mas veio a milhão. Eu tava uns 80, mas ela passou por mim muito rápido. Assim que ela passou por mim, ela deu de cara com o Rottweiler, que eu não sei nem por que ela perdeu o controle, porque o Rottweiler tava na faixa. Eu tinha dado pra ela só ir seguir reto e foi. Só que eu acho que ela assustou, né? Viu aquele cachorrão no meio da pista, assustou. Nisso que ela assustou, ela perdeu o controle, ela rodou umas 4 vezes na pista. Meu Deus do céu, não tô mentindo. Ela rodou umas 4 vezes, ela ficou tipo zigue-zagueando, rodando o carro. Deu sorte que não bateu nem naquela mureta que divide as pistas e nem foi pro acostamento, nem caiu lá pro acostamento. Isso que eu também estava numa velocidade razoável ali, segura, e quando ela rodou eu já estava longe, eu consegui ver tudinho o negócio calmamente, fui reduzindo, já liguei o pisca-alerta para alertar o pessoal que vem atrás. Deu tempo de fazer tudo, então a dica é essa, é você sempre manter uma distância boa, principalmente quando está em alta velocidade, acima de 100. Nunca ficar coladinho, nem com o caminhão e nem com o carro. O carro é a mesma coisa, porque se acontecer alguma coisa, você tem um tempo de reação. É muito tranquilo para você pensar no que você vai fazer, dá tempo. E o caminhão é isso, além de você ter esses problemas de tempo de reação se acontecer alguma coisa, também tem o perigo de, se você está muito colado com ele atrás, de voar pedrinha. Eu já quebrei um para-brisa assim, só que não porque eu estava colado, o caminhoneiro passou, e já jogou para a faixa que eu estava, já passou e já entrou. Porque ele entrou, estava bem em cima, voou um monte de pedrinha, foi e quebrou meu para-brisa, fez 2 trincos no para-brisa. Então você mantém sempre uma distânciazinha boa dos caminhões, porque às vezes até o lameirão vai encostando no chão ali, vai levantando um monte de pedrinha. E o pneu também, né? E aí para você quebrar o para-brisa, vocês podem ter quando vocês estão na estrada. Você sente só os estalinhos, tem as pedrinhas. Como o carro da gente é baixo, para pegar no para-brisa aquilo ali, você assim por brincar, é 2 palinhos. Aí você arruma um prejuízo aí facinho e à toa, né? E a chuva apertou agora, hein? Piorou. Estamos aqui na Ayrton, 80, agora piorou. Então essa é a dica, pessoal. Sempre manter uma distância, ó, dia de chuva assim é a mesma coisa. Deixa os caras que querem correr embora. Vai na sua velocidade, você se sente seguro e não fica colado com ninguém não, porque se precisar dar uma freada brusca aí, ó, não tem o que fazer não, se você estiver colado, você bate. E estando numa distância assim, você pode ver que eu nunca estou colado com ninguém. E se acontecer alguma coisa, dá tempo de você assistir, fazer as coisas tudo tranquilinho, sem desespero. Olha aqui um exemplo, pessoal. Eu estou aqui atrás desse Maracá já tem um tempinho. É essa distância aqui, ó. É que eu mantenho. É uma distância bem segura. Se acontecer alguma coisinha na coisa lá, dá tempo sossegadinho de sair fora. Ao contrário do Fiorino que tá indo ali, ó, ele já vinha me empurrando. Bem coladinho. Você vê, né, a diferença. Aí ele viu que eu não estava andando, porque os caras colam em você, acho que na cabeça dele eu falo, vou empurrar ele para ver se ele anda, eu não vou andar. Eu não
sou obrigado a andar, eu tô na direita aqui, ó. Se ele quer andar, ele tem que passar e andar, entendeu? É isso aí, ó. Tem sempre a segurança. Dia de chuva principalmente. Olha o trânsito que tá do outro lado pra voltar. Meu Deus. Tá parado desde que eu peguei a saída mais tava. Agora deu uma distância boa. Vou voltar um pouquinho lá. A todo passeou. Bravo, todo tá bravo aí. Você vê, uma chuva dessa aí, ó. Ele passou aqui, tá costurando todo mundo. Se dá uma merdinha ali, você acha que esse cara vai conseguir fazer o quê? Nada. Vai só bater. E a chuva apertou de novo. Ela dá uma aliviadinha assim, diminui a intensidade e depois volta com tudo. É, galerinha, chegamos aqui, saímos da Ayrton Senna. Acho que aqui já é que tá acontecendo. Chegando pertinho, tá dando 10 minutos pra chegar lá. Eu pedi, graças a Deus, teve um acidente na pista. Em 400 metros, use as duas faixas da esquerda para virar levemente à esquerda e permanecer na estrada municipal do Mante. Use as duas faixas da esquerda para virar levemente à esquerda e permanecer na estrada municipal do Mante. Em 600 metros, na rotatória, continue em frente e mantenha-se na estrada municipal do Mante. Devagarinho aqui, eu não conheço o lugar, né? Moralzinha. Aqui é tudo 40 por hora e de vez em quando você dá de cara com um radarzinho. É isso aí, quando chegar lá eu mostro. É, galera. Estamos aqui na estrada do Campo tranquilinho, ó, sem tranquilo. Viu aí que eu falei? Se é em São Paulo, uma estradinha dessa aqui, ó, no meio da vila, nossa, já tá um fuzuê danado. E aqui é um negócio, né? Tem bastante coisa, não é cidade pequena não. Primeira vez que eu entro aqui em Itaguaí. Se eu já vim, eu não lembro. Eu já vim em Suzano. Pelo jeito é colado aqui. Faltando 5 minutinhos para chegar na entrega. Graças a Deus foi sossegadinho. Tomara que eu não tô com parceiro lá para derrubar, hein? Em 300 metros, vire à Vamos ver. esquerda na estrada do Dr. Miguel Couto.
pessoal, vocês estão vendo que hoje eu tô gravando demais porque eu tô com suporte assim novo. Parece que o vídeo tá saindo em qualidade, então a gente se empolga, né? Já é o quinto suporte, já gastei 150 pau. Esse aqui mesmo foi 40, só esse. Não deu sorte, vamos ver se esse aí vai render. E agora tá excelente. Não gosto muito de suporte de ventosa porque Vire à direita tempo na eles estrada de ressecam. São Bento. Aí não segura mais no vidro. Vamos ver isso aí quanto tempo vai durar. Continue por 1 quilômetro. Galerinha, chegamos aqui. Já tô entrando. Parece que não vai me enrolar não, né? Vamos ver, né? Já entreguei a nota, mandou aguardar. Agora vamos aguardar. Galerinha, depois de quase 1 hora conseguimos sair. Já descarregamos, estamos livres. 9 horas da manhã, tem um orçamentinho para passar, de um carretinho, que a mulher quer que eu faça na chuva mesmo. Foda-se. 2 sofazinhos na chuva. Se ela fechar, eu faço. Ele tá aqui para trabalhar. Agora estamos indo para casa. Deus nos guarde aí para viajar de volta. Fui inventar de mudar o suporte de posição, pessoal. Quase que estraguei o suporte, é foda. Parece que o suporte é bom. Isso aí parece que é bom. Aí quase que eu estrago o suporte. Ele era mais R$39 por sábado. Mas agora parece que esse aí é legal, que a ventosinha dele. Em 400 metros, vire à direita em direção à estrada de São Bento. Aí vem uma cola na ventosa, ela deu trabalho para tirar. Aí depois, como o vidro tava suado, ficou liso, eu fui passar um papel higiênico para secar. Aí grudou um monte de papel na ventosa, eu falei, pronto, estraguei a Vire à ventosa. direita em direção à estrada de São Bento. Aí estraguei a ventosa, gente. Falei, não é possível, cara. E o cara tá com azul ali, meu, é doido. Tô todo Continue molhado. por 4 quilômetros. Tô todo molhado, pessoal. Eu tenho a capa de chuva, mas essa blusa de frio que eu tô aqui, ela é gigante. Eu achei que ia me proteger, mas não protegeu não. Chegar em casa, trocar essa roupa. Vou ir pra casa, tomar um cafezinho em casa. Tá dando que eu vou chegar lá 10 horas. Tomar um cafezinho em casa, né, com a esposa. Esse pintal do serviço nós sai. Se a mulher fechar isso aí. Aí se eu tivesse fechado o de Minas Gerais, eu dava tempo certinho. Aí o cara ficou com medo de não dar certo. Queria que eu estivesse lá 8 horas da manhã. Sendo que o bagulho era para entregar só amanhã. Mas tá bom. Não era pra ser, né? Mas não é pra ser, não é pra ser. Não é pra ser nosso, é nosso. Eu tava falando aí da segurança aí na chuva aí, pra prevenir acidente. Aí, ó, a F-inha, pessoal, agora, ó, igual as pistas tá lisa. Agora que eu tô vazio, sem peso nenhum na traseira, tem que ter mais cuidado ainda, porque o carro já é levinho.
E a traseira mais leve ainda. Ela pula muito. Então tem que ter cuidado redobrado. Porque para rodar no 2. Não tomei café, tô com uma fominha. Mas vou aguentar chegar até em casa. Vai. Nossa, o ar-condicionado da gente liga. Dá pra aguentar não, já desliguei. Já se passou. É gelado demais. Pior é que tá apontado só pro vidro. Aí junta que eu tô molhado, aí lasca tudo. Pegar um resfriado é rapidinho. Agora a chuva deu uma enfraquecidinha, mas já piora de novo. Tá aprovado esse suporte aí. Carinho, mas é bom. Pena que eu já fiz merda, né? Tomara que não fique soltando a ventosa. Mexendo no bagulho, dá uma raiva quando você compra um bagulho novinho, né? E vai fuçar e acaba danificando, estragando o negócio. Tava zeradinho, pra que eu fui mexer? A posição do celular ficou boa. Chique no horto. E aí, pessoal, voltei pra casa, comi um negocinho, tava lá descansando, organizando as coisas. Peguei um fretinho pra Morro Agudo. Lembra, pessoal, que eu te falei que eu ia pegar hoje um pra Uberlândia e acabou não dando certo? Falei, ah, beleza, não era pra ser e tal. É isso, pessoal. Não era pra ser aquele. Apareceu esse aqui pra ganhar o mesmo tanto que eu ia ganhar no outro. E ligaram aqui e saiu tudo. Então, pra vocês verem como é que é as coisas. Quando é pra ser, é pra ser. Quando não é, não adianta ficar se lamentando, que não tem jeito. Aí acabei pegando um agora mais lucrativo, nem tão longe, igual o que o Uberlândia que eu ia. Isso aí eu vou rodar uns 150 km a menos, só de ida. Somar aí de volta, acho que dá mais, quase 300. Não, vai dar uns 200 a menos ida e volta. Vou rodar menos, vou para um lugar que eu já até meio que já estou mais familiarizado, né? Que é ali perto de, um pouquinho para cima de Ribeirão Preto, Morro Agudo, perto de Barreiros ali, por aqueles lados. E estamos indo aí fazer a coleta. Eu vou finalizar aqui agora para vocês, o vídeo não ficar longo, e depois eu continuo o outro vídeo que eu vou fazer com essa viagem. O vídeo de hoje nós finalizamos aqui, beleza? Fui!